Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Salim Tosta e este é o canal STTV. Aqui do meu lado se encontra o meu amigo, mentor e irmão Ivan Tosi. Nós estamos aqui no CD dele, da Adlux, essa grande empresa que está chegando no mercado e é uma empresa sensacional. Eu quero pedir para que ele se apresente e que ele passe um pouquinho das informações daqui do CD e o que é essa empresa e que tão legal é essa nova forma de um ganho extra. Ivan, fala pra gente um pouquinho do que é a Adlux, do que é o seu CD e qual é essa forma extra de ganhar dinheiro. Pessoal, boa tarde, tudo bem? Me chamo Ivan Tosi, sou advogado de profissão e resolvi empreender no marketing multinível. A Adlux, assim como outras empresas brasileiras, ela atua no segmento de marketing multinível. Isso pode te possibilitar uma grande fonte de renda extra, tá? Você pode simplesmente se cadastrar para consumir os produtos pela metade do preço, isso já é muito bom. Você pode indicar para as pessoas fazerem o mesmo, consumir pela metade do preço também. Com isso, você vai ganhando bônus e aí você começa a pegar produtos com mais desconto e de repente esse produto pode até sair gratuitamente para você, além do que você pode ganhar uma renda extra muito boa simplesmente indicando para as pessoas que você conhece. É muito bom. O nosso CD, ele está aqui dentro do estacionamento do Roldão, da Avenida Vila Ema, em São Paulo, no bairro de Vila Ema. E a gente está aqui sempre à disposição para atendê-lo muito bem, com um cafezinho gostoso, com uma água gelada. Vem aqui conhecer e eu explico para você como que funciona. E a gente vai andar junto aqui com esse grande líder, com esse grande irmão, parceiro, Salim Tosta, que tem um coração enorme e vamos sempre caminhar juntos. Né? Pessoal, com certeza. Pessoal, tenho o canal STTV e agora também estou em parceria aqui com o Ivan na Adlux. Sempre. Também estou entrando na Adlux para fazer parte dessa equipe vencedora, dessa equipe campeã e vou crescer junto com eles. E quero pedir para você aí que me acompanha, você que está sempre conectado com o STTV, se você quiser uma renda extra, quiser entrar numa empresa que realmente vai te trazer um bom lucro, que realmente vai te trazer um conhecimento e que você queira conhecer novos produtos, faz contato comigo, faz contato com o Ivan e vem pra cá, vem fazer parte desse grupo que é um grupo vencedor. Quem me conhece e quiser fazer parte, entre em contato comigo. Quem quiser fazer contato com o Ivan, Ivan, qual que é o contato? O contato meu é 968889780. Fale que você viu no canal do Salim, que aí eu com certeza indicarei aqui para o nosso amigo, para o nosso grande líder e nós cresceremos todos juntos. Esse é o nosso compromisso com você, que com certeza fará parte dessa grande família. Pessoal, mais uma vez, Adlux é o novo nome do mercado, de você crescer e ser um profissional na área de marketing multinível. Então vem para cá, vem conhecer o CD aqui do Ivan. Entre em contato comigo, entre em contato com ele. E se você tiver interesse de verdade de fazer parte dessa equipe da Adlux, deixe embaixo o seu telefone na descrição que eu faço contato com vocês. E você Isso. que é inscrito, você que assiste o meu canal e não é inscrito, não deixe de se inscrever. Não esqueça de dar seu like e apertar o sininho das notificações. Assim você vai estar ajudando o canal a crescer muito mais. E estamos te aguardando. Adlux, esse é o meio. Isso aí, gente. Tamo junto. Tchau, tchau. Conte com a gente.